E ainda tem a cara de pau de pedir pra deixar com você? Eu tenho duas sob controle! Acha mesmo que somos ingênuos? Já fomos adolescentes também, sabia? Sinceramente, eu nem sei o que dizer. Pois eu sei. Benjamin Tennyson, você está de castigo. O quê? Não pode me castigar! Sou um ET super poderoso! Echo! Echo! Haja o que houver, não cheguem perto. São feitos de silicone. Echo, Echo! Ai, cara! Vai fazer o quê, hein? Vai matar a gente de rir, é? Pega ele, Boyd. Vai ficar tão cuti-cuti no nosso retrovisor. Parede de som! Alta união nisso. Echo! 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 O jeito mais fácil de achar a Gwen é como o Raia Jato. Então... Echo! Echo! Já está repetitivo, Ben. É sério. Eu que o diga! Eu vou me dividir e procurar pela cidade toda. Aí depois... Não faz isso não. Entra no carro que eu sei pra onde ela foi. O que você tá esperando? Vai! Mas eu posso... Não pro Vomax, não pra você. Ben, sou eu, a Helen. O que foi que deu em você? Criaturas estranhas com poderes inacreditáveis. Super Mini Crix pra Fórmula 1 e me sigam. No 10, tá, pessoal? 1, 2, 10. Echo, Echo! Hã? Echo, Echo!
na solução, é? Antes. Pois é, eu menti. Ego, Ego! Eu queria o arraiajado, mas eu me vi. Ego Supremo. Mais energia, gordalhão. Confortáveis? O Enormossauro cuida disso. Ego, Ego! Ah, qual é? Ben, o que vai fazer? Jogar a uma distância segura. Porta, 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 porta. Em 3, 1, 2, 3. Novo plano. É deserto. Eco, Eco Supremo. Já sei, não dá pra ganhar, então nem vou tentar. Tô avisando, eu já tô levando pro lado pessoal. Thank you.
Eco, Eco Supremo. Quer saber? Gostei da granada de ondas sonoras que usou no teatro. Quer ver a minha versão? Eco, Eco! Eco, Eco Supremo. Então vamos equilibrar o jogo. Eco, Eco! Vai precisar de mais ecos. E o Omnitrix acumulou DNA alienígena. Na hora de combater fogo, com fogo fato! Eco, Eco! Por que não estou sofrendo? Aí, bicho feio, eu tô aqui! E você não precisou nem pedir ajuda. Agora entendi. Ei! Saiam de perto de mim! Ah, eles têm medo de coisas que parecem raros. Não acredito que alguém possa ter medo de... Esse ataque sou eu. Vamos diminuir a força esta vez. É? Por que você não conta de novo? Análise completa.